Olá. Na aula de hoje daremos continuidade aos conceitos vistos na nossa aula anterior e para aquilo começaremos com a análise desse fenômeno que está se observando nessa imagem, uma ferramenta usada para esquentar e para cozinhar que muda sua cor quando algo passa por essa estrutura e que faz com que ofereça alguma dificuldade para esse fluxo é o que conhece-se como uma resistência elétrica. E para aquilo analisaremos a corrente elétrica em metais, principalmente um metal bem conhecido por todas as pessoas do mundo é o cobre, cujo símbolo, o cujo símbolo químico é o Cu. <coughs> Se diz que o cobre possui um grande número de elétrons livres na sua estrutura cristalina, onde esse grande número é da ordem de 10 a 22 elétrons livres por centímetro cúbico, uma multidão de elétrons que poderão ser deslocados dentro da estrutura cristalina do próprio metal. Mas modelar seus elétrons livres dessa forma são tantos elétrons que estão presentes aos íons. Que se é uma multidão gigantesca por centímetro cúbico, esses elétrons comportam-se como sendo uma nuvem de elétrons, uma multidão, uma multidão como se fossem abelhas individuais, mas um conjunto de abelhas, um enxame, observa-se de longe como sendo uma nuvem. E essa, essa estrutura por si mesma é neutra, os íons e os elétrons. Aniquilam-se as suas cargas ou compensam-se as cargas elétricas de fato para que o elemento químico seja neutro eletricamente. Mas qualquer fluxo de carga poderia acontecer enquanto os íons permanecem em repouso e, como com base nesse deslocamento, fundamenta-se em algum trabalho realizado sobre o próprio sistema. Como se consegue deslocar esses íons dentro dessa estrutura cristalina? É muito mais simples deslocar íons, ou nesse caso, perdão, como é, será muito mais simples deslocar os elétrons que os próprios íons. Pois os íons são os núcleos atômicos e os elétrons têm uma massa na ordem de dois mil vezes menor e, portanto, será muito mais simples deslocar uma partícula física com a menor massa. Mas, mas para terem analogia, podemos imaginar uma, um canal bem pequeno, mas um canal que tem um desnível considerável e bem raso permitindo que a água escorregue com uma velocidade constante e, em virtude principalmente da viscosidade da água e da resistência que lhe oferece as paredes e a base do canal para que essa massa de água não caia com uma velocidade variada, simplesmente uma velocidade constante, ou seja, que tanto a força do peso da própria massa de água como a resistência compensam-se, implicando que Existe uma velocidade baixa no seu deslocamento, um fluxo de água sem aceleração. Mas sabe-se molecularmente que o movimento da, das moléculas de água é bastante aleatório, com uma velocidade média de 600 metros por segundo. Mas 600 metros por segundo, macroscopicamente, não é a velocidade dessa correnteza pequena que tem esse canal de água. Que é o que acontece, o que lhe aconteça esse canal de água para que o conjunto completo, macroscopicamente, tenha uma velocidade bem baixa? Podemos dizer que tanto a resistência com as paredes como a base oferece uma diminuição nesse movimento aleatório. É o mesmo que lhe acontece aos elétrons dentro da estrutura cristalina. Por mais que suas velocidades sejam gigantescas, haverá, em analogia, colisões desses elétrons com os íons como se fosse escorregando por um plano inclinado essa bola e desses pinos fará um batimento fazendo que a sua velocidade aumente e pare ou colisão faça uma colisão importante desvie-se não tem uma velocidade rápida ou gigante ou uma rapidez muito grande em relação a esse conjunto ou a essa consequência de colisões apresentadas entre os íons ou os elétrons com os próprios íons atômicos. Se diz que na estrutura cristalina, em média, esse movimento aleatório dos elétrons é da ordem de 10 a 6 ou seja, um milhão de metros por segundo, bastante rápido, quando não há nenhum campo elétrico aplicado sobre a estrutura metálica, implicando que a velocidade seja gigantesca, mas uma velocidade completamente aleatória. Alguns elétrons poderiam estar se deslocando para frente, outros para trás, um para a direita, outros para a esquerda, outros subindo e outros descendo. Mas essa arbitrariedade não faz que o conjunto completo tenha um deslocamento líquido. A menos que exista um campo elétrico aplicado sobre essa estrutura e esse campo realize ou faça experimentar aos elétrons uma interação elétrica, que é a força de Coulomb, e, portanto, mediante essa força haja colisões, mas um deslocamento líquido, como observa-se nessa imagem. Por mais que faça essas colisões com os íons, sua posição final será muito mais diferente. Da sua posição inicial, que é no caso anterior, onde não há campo elétrico algum, não há força aplicada e, portanto, não há um trabalho para fazer realizar esse deslocamento. Dessa forma, se diz que a velocidade do arrasto dos elétrons com a qual deslocam-se será muito baixa. Então, os elétrons são gigantes, um número gigantesco que pertence ao cobre, mas em conjunto. Se deslocarão arbitrariamente, mas em conjunto, se deslocarão com uma velocidade super baixa. O mesmo lá acontece a água nesse canal, com uma velocidade da ordem de metros por segundo e não de 600 metros por segundo. Bastante diferente. Essa velocidade do arrastro associada ao trabalho realizado sobre o próprio, a própria estrutura metálica. Se diz que também em média os elétrons sofrem de 10 a 14 colisões por segundo. Isso implica que esse número, ou é a causa principal para que essa, essa velocidade de arrasto, o módulo da velocidade, seja tão baixa. Muitas colisões por segundo farão que os elétrons, por mais que se movimentem aleatoriamente, sempre diminuam suas velocidades e, portanto, tenham que começar a se mover. Mas quando essas colisões e, se expressa de forma favorável é para criar resistências elétricas que se esquentem, e a partir do seu esquentamento haja uma incandescência iluminando nossos lares, como é o caso dessa lâmpada antiga, onde um filamento esquentava-se bastante e, portanto, começava a encandecer e iluminar. Mas essa forma de iluminação nos nossos lares é pouco eficiente. Por outro lado, se diz, ou, perdão, continuando com o raciocínio, se diz que esse movimento aleatório dos elétrons entre os íons continua sendo aleatório, mas o conjunto coletivo desloca-se de forma quase uniforme com a velocidade de rastro, quando há um campo elétrico ou uma força elétrica aplicada sobre a própria estrutura cristalina. E para analisá-la nesse modelo, podemos dizer que a força que está em contra dessa, desse ganho de velocidade, em virtude dessas colisões consecutivas, poderíamos fazer uso da segunda lei de Newton, onde a massa dos elétrons, expressa como ME, e a aceleração como sendo a, a variação da velocidade em relação ao tempo, dessa força que estaria em contra desse movimento de deslocamento. Será expressa como sendo a massa do elétron e a variação da velocidade o elétron acelera, mas bate e diminui a sua velocidade, poderíamos assumi-la como sendo zero. E em conjunto, volta e acelera e para, volta acelera e para. Você poderia dizer que num tempo T médio, um tempo tal, perdão, médio, a sua velocidade é a velocidade do arrasto uma velocidade representada como VA. E a favor está o campo elétrico, que faz uma força elétrica, expressa na segunda lei de Newton, como sendo equivalente a essa intensidade da força elétrica, à carga dos próprios elétrons e o campo elétrico. Isso implica que tenha o sentido contrário ao campo elétrico. Portanto, os elétrons deslocar -se serão à direita embora o campo elétrico esteja. Apontando de direita para a esquerda. E se compensam -se essas forças é porque a velocidade do arrasto será expressa em função da constante de uma constante que é a carga elétrica do campo elétrico aplicado, do tempo médio dessa estrutura em que, que acontecem colisões dos dos elétrons sobre os íons e volta a acontecer esse tempo entre colisões, o tal, e dividido pela massa do próprio elétron. Portanto, pode dizer, como tínhamos visto anteriormente, que a corrente elétrica é a taxa de variação instantânea da carga elétrica e esse fluxo, esse movimento coletivo de elétrons representa uma mudança de variação de carga de uma região para outra, e podendo ser expressa, como tínhamos dito anteriormente, como o número ou a densidade de portadores de carga por metro cúbico, a carga desses portadores de carga, podendo ser os elétrons ou podendo ser outras cargas, a velocidade do arrastro na própria estrutura e a área da sua seção transversal desse material que conduz, ou que leva, ou que permite o fluxo dos portadores de carga. Quando se expressa, a velocidade do arrasto em relação à informação obtida mediante esse modelo de compensação de forças tem se que a, a corrente elétrica poder se expressar em relação a algum termo específico que se deixa em parênteses e esse termo específico com propósito deixado em parênteses faz alusão a grandezas físicas que são independentes de ser manipuláveis por exemplo o formato da próprio fio, ou do próprio fio poder se aumentar, diminuir, se faz um fio do mesmo material, mas com uma bitola maior ou menor, o campo elétrico aplicado sobre a própria estrutura poderá mudar a ser mais intenso, menos intenso, ou inverter o seu sentido. Mas essas grandezas físicas que a densidade de portadora se carga, a carga a segunda potência, o tempo entre colisões que pertence à própria estrutura cristalina e a massa dos elétrons, são grandezas físicas que não poderão ser variadas experimentalmente, portanto, são grandezas ou representam uma constante que caracteriza o próprio material. Serão independentes de qualquer variação externa ou alheia, serão próprios desse material, ou seja, que poderia se dizer, por outro lado, que o campo elétrico de ser uma estrutura na qual aplica-se e conhece-se a diferença de potencial entre os terminais do próprio material condutor e o comprimento desse material condutor como sendo L cursivo o campo elétrico é um campo homogêneo e um perdão um campo homogêneo e constante implicando que o trabalho realizado por unidade de carga Seja de um comportamento linear a essa distância. Em outras palavras, o campo poder se expressar como sendo a razão entre a diferença de potencial entre os terminais desse condutor dividido pelo comprimento do próprio condutor, sempre quando o campo seja, o campo elétrico seja uniforme e constante. Como é o caso dessa imagem representativa, onde o elemento condutor tem uma área transversal A e tem um comprimento L. E se há uma diferença de potencial elétrico entre um terminal e o outro, haverá um campo elétrico constante e uniforme, na mesma direção que esteja ou como é representado nessa imagem. Implicando que essa grandeza física associada ou essas características próprias do material, essas propriedades intensivas. Um, se Poder-se dizer que, por enquanto, expressam-se como sendo a razão de um dividido por Rho. Mas esse rho, o que significa fisicamente? Vamos ver se é bem fácil entender. Por outro lado, o campo elétrico expresso mediante a diferença de potencial elétrico, se diz que esse rho está associado à resistividade elétrica do próprio material condutor do próprio metal. E essa resistividade elétrica é uma grandeza física que caracteriza o próprio material, conhecida como sendo uma propriedade Intrínseca a esse material ou a essa liga metálica, onde a resistividade dependerá da massa do elétron, da, den do da densidade de portadores de carga por metro cúbico, da carga dos portadores a segunda potência, e do tempo de vida, perdão, e o tempo médio que caracteriza a colisão em outra colisão de cada um desses elétrons que estão se deslocando arbitrariamente. Portanto, são grandezas que não se poderão controlar, mas sim que caracterizam essa estrutura cristalina dos metais ou das ligas metálicas, implicando, portanto, que a corrente elétrica possa ser expressa como sendo a razão de algumas informações que são fáceis de manipular, mas que não são tão fáceis como sendo a mudança a diferença de potencial elétrico entre os terminais desse elemento condutor. Pois a diferença de potencial elétrico no nosso dia a dia seria mudar por uma bateria de maior voltagem ou uma fonte elétrica de maior voltagem ou de menor voltagem. Ou simplesmente manipular a voltagem, coloquialmente dita, voltagem como sendo a diferença de potencial elétrico entre o ânodo e o cátodo. Nesse caso, esse elemento entre parênteses será a razão da área da seção transversal do condutor dividida pela sua resistividade e também dividido pelo comprimento do condutor. Em outras palavras, há uma informação abrangida associada às características geométricas e intrínsecas do próprio material condutor poderiam ser mudadas mas haverá que fazer outro elemento condutor e mudar a sua geometria para me fazer entender podemos ver que a resistividade elétrica de alguns elementos em alguns materiais como por exemplo os metais a prata o cobre e o ouro representam as melhores perdão as mais baixas resistividades elétricas se diz que a prata é um bom condutor, se diz que a prata oferece uma menor resistividade elétrica e suas unidades expressas por esse ômega maiúsculo, daqui a pouco me farei entender, mas são unidades ômega vezes comprimento, metros. Se diz que é da ordem muito pequena, mas há outros elementos condutores, ou outros metais, como por exemplo o aço, que tem uma resistividade elétrica muito maior que a prata. O cobre e o ouro. E a prata... Infelizmente é bastante custosa a diferença do cobre, mas o cobre é muito mais abundante, portanto será mais barato fazer conexões metálicas com cobre em vez da prata. Por outro lado, há isolantes, materiais que têm uma dificuldade de transmitir esse fluxo de elétrons, essa corrente elétrica, como é o caso do quartzo, onde a sua resistividade é bem gigante, da ordem de 10 a 16 esse símbolo vezes metros, daqui a pouco me farei entender o que significa esse símbolo ômega maiúsculo. Por outro lado, a condutividade elétrica expressa-se fisicamente como sendo o recíproco, o recíproco, perdão, da, da resistividade, ou seja, que se expressa em unidades recíprocas dessas informações ou dessa informação anterior, que no sistema internacional de unidades está expressa como sendo mediante o símbolo S que se chama Siemens, Siemens por metro, onde Siemens por metro faz entender que os melhores condutores são aqueles elementos que possuem a maior condutividade, como é o caso da prata, do cobre, do ouro e outros que são condutores, mas não tão bons como esses três está o ferro e o alumínio. Nesse caso, a condutividade elétrica é bem mais notória em relação ao alumínio, implicando que sejam ótimos condutores, que é uma informação recíproca à resistividade. Em outras palavras, a condutividade. E experimentalmente, o que tem-se em um exemplo de um circuito muito simples é uma fonte elétrica, algum elemento resistivo e um Disjuntor ou interruptor para fechar ou abrir o circuito. Nesse caso, a corrente elétrica ou portadores de carga que transcorrem por esse fio por segundo expressa-se em relação a essas informações geométricas e a essa informação intrínseca inerente ao próprio material, e por outro lado, conhecendo a diferença de potencial elétrico entre os terminais da bateria ou da fonte elétrica. Se se faz a representação visual, da corrente em função da diferença de potencial elétrico da fonte, observa-se que para um determinado material resistivo, um resistor, como observa-se uma resistência elétrica, seja essa lâmpada, apresenta um comportamento linear para valores de diferença de potencial positivo e negativo. Pois a região negativa significa que a bateria foi conectada de forma oposta a essa representação nessa imagem. Mas a inclinação desse gráfico tem diferença se se conecta outro material que oferece uma resistência elétrica ou caracteriza mediante outra resistividade elétrica e a mesma por mais que tenha a mesma variação de diferença de potencial elétrico, um apresenta uma maior diferença de corrente elétrica em relação ao outro. Que variou a sua diferença de potencial elétrico na mesma ordem, ou da mesma informação, da mesma, da mesma quantidade. Implicando que esse elemento que está aqui representado, cujo gráfico da corrente em relação à diferença de potencial elétrico, tenha uma facilidade por conduzir o fluxo de carga elétrica, a corrente elétrica, em relação a esse azul. Implicando que a inclinação desse gráfico esteja associada com uma informação que foi analisada primeiramente por um físico e matemático alemão, George Simon Ohm, que experimentando com materiais condutores, observou que a inclinação da reta, a razão do crescimento em relação a essa mudança experimental, que é a diferença de potencial elétrico, a essa inclinação dessa reta, ou o coeficiente, angular da reta, expressa uma informação recíproca à resistência elétrica, ou seja, que quanto menor seja a resistência, maior será a inclinação do próprio gráfico. Mas quanto maior seja a resistência desse elemento, que tem uma característica que se representa mediante a sua resistividade, menor será a variação da corrente elétrica mesurável implicando que essa informação esteja associada com essa constante, ou seja, que os elementos que oferecem, que possuem resistividade em relação à sua geometria, à sua área da seção transversal e ao seu comprimento, representarão uma resistência elétrica para o fluxo de corrente elétrica, e essa resistência, principalmente, é caracterizada pelo material mediante essa propriedade intrínseca ao próprio material, ao comprimento do material, quanto mais comprido mais resistivo eletricamente será e a sua área inversamente proporcional quanto maior seja a área mais fluxo de carga elétrica poderá passar, mais fluxo de elétrons poderão transcorrer atravessar o material em vez de uma menor área nesse caso, quanto a área é muito pequena, a sua resistência aumenta e as unidades da resistência em honra a George Simon Ohm, são os ohms, que no sistema internacional se expressa mediante o símbolo um ômega, ou seja, o ômega, a letra maiúscula do alfabeto grego, para fazer alusão às unidades de resistência elétrica. E, portanto, a resistividade expressa-se como ohms vezes metro unidades de comprimento vezes unidade de resistência elétrica e em relação a esse comportamento linear chega-se à conclusão que o potencial elétrico pode se expressar mediante uma constante que caracterize esse elemento resistivo que está aqui que possui resist resistividade elétrica e a sua geometria que tem e a corrente elétrica também mensurável e por sorte na língua portuguesa essa lei de ohm que caracteriza esse comportamento linear parece um verbo o verbo o verbo vir nesse caso a diferença de potencial elétrico em relação à corrente elétrica e ao conhecimento da resistência elétrica desdeixo deixo em prática esses enlaces para que possam entrar nessa nessa simulação e variar a, resisti a resistividade desse elemento condutor o comprimento do elemento condutor e a área da sua seção transversal para observar o que lhe acontece à sua resistência elétrica, mensurada em unidades de ohms. E para aplicar a lei de Ohm poderão usar também essa simulação onde poderá aumentar-se ou mudar-se a tensão elétrica conhecida também como sendo a diferença de potencial elétrico e a resistência do próprio elemento se aumenta ou se diminui a resistência o que lhe acontece à corrente elétrica que é a grandeza física mensurável e o resistor é todos esses elementos que possuem resistência elétrica. Ou seja, um resistor está composto por um material que tem uma resistividade elétrica, que tem uma seção transversal A e que tem um comprimento L minúsculo. Nesse caso, o resistor, que tem uma resistência elétrica associada a essas grandezas físicas geométricas e a essa grandeza física característica, essa propriedade intrínseca. Poder se representar visualmente como sendo esse símbolo, um elemento resistor, que possui uma resistência elétrica. Ou seja, que resistores temos no nosso dia a dia? O chuveiro no banheiro e o forno elétrico, que em alguns casos fica dessa coloração ou é, começa a encandecer quando o fluxo de corrente elétrica é bastante grande para que. Comece a mudar de cor em virtude de oferecer uma resistência aos batimentos ou a esse fluxo de corrente elétrica, implicando que esse batimento consecutivo dos elétrons com a estrutura cristalina da rede do, do, do material implique um aquecimento. Mas os resistores, fora da parte elétrica, há resistores na parte eletrônica onde não são essas estruturas gigantes, mas estão dentro de alguns dispositivos que estão em nossos lares. E esses elementos, compostos principalmente por carbono e as ligações de cobre, são caracterizados, e em virtude do seu tamanho tão pequeno, que não, não cabe a escrita do seu valor, da sua resistência, haverá uma forma de identificar quão resistivo é, esse material composto por carbono, representado por essas cores mediante de um código de cores que numa sequência mostrará que esse material resistivo, esse resistor, tem nesse conjunto de cores que é para quatro, ou poderia ser para cinco, ou para seis, ou para sete, dependendo do caso e as aplicações, a primeira faixa de cores, de cor, Representa o primeiro dígito ou o segundo dígito, implicando que seja o vermelho e o preto, o 20 e o zero, vezes o fator de multiplicação, em verde é 10 a 5, ou seja, 20 vezes 10 a 5, e a tolerância, sabendo que experimentalmente não são exatamente 20 ou 2 milhões de ohms, há um fator de erro na fabricação, aproximadamente do 10%, Implicando que seja mais ou menos 200.000 mil ohms, a mais ou a menos. Dependendo dessa tolerância, poderá -se ser de 10 ou de 5, com uma cor característica que é o dourado. E na analogia com o circuito elétrico, para representar, porque não vale a pena fazer o esquema visual pictórico de um elemento condutor, mas sim uma representação do que? Esse símbolo representa, ou, oh, perdão, fazer uma ilustração mediante símbolos e as informações físicas que os mesmos representam. Uma bateria, um, uma linha maior e menor que representa o terminal positivo negativo, o ânodo e o cátodo. Nesse caso, o elemento resistivo ou resistor, mediante esse zigzag. Representa uma resistência elétrica e a corrente elétrica que está presente nesse circuito o mais simples possível. A um analogia com o nosso dia a dia, podemos dizer que uma bateria é o trabalho realizado por unidade de carga elétrica, como se fosse a mão de uma pessoa fazendo o trabalho de aumentar a altura dessas bolas pequenas e o elemento resistivo, o resistor, encarrega-se de empecilhar. A corregadas dessas bolas ao longo desse plano inclinado, ou seja, esse conjunto de pinos ou de pregos farão uma sequência de colisões para que essas bolas não atinjam uma velocidade máxima, como se estivessem descendo livremente pelo plano. Farão que a sua velocidade não seja esse valor máximo ao final, que seja um valor constante, empecilhando a descida. É uma analogia. Associado ao nosso dia a dia o que lhe acontece ou o que está presente em um circuito elétrico simples. Alguns fatores que afetam a condutividade ou principalmente a resistência elétrica para ter elementos com maior ou menor resistência, um dos principais é o comprimento. Quanto maior seja o caminho por percorrer com essa resistência elétrica ou perdão com essa resistividade elétrica, maior será a sua resistência. Quanto mais fino seja o elemento condutor que, que apresenta uma resistividade elétrica, maior será a dificuldade de ter um fluxo de carga elétrica em vez de ter uma seção transversal bastante grande, onde é um fluxo que podemos dizer que seria um fluxo folgado, tendo espaço suficiente para deslocar-se nessa estrutura cristalina. E o um último fator é a temperatura, pois existiria Movimentações térmicas da própria rede cristalina dificultando a transmissão e aumentando a colisão média dos elétrons com os íons da rede cristalina. Ou seja, que se fosse mediante a temperatura, poderia caracterizar dessa forma uma resistividade que depende da temperatura, e essa mudança de temperatura de ser positiva fará que a sua resistividade aumente ou diminua, dependendo se a temperatura mudou para um valor menor a uma temperatura estabelecida. Sendo caracterizado essa resistividade elétrica mediante um coeficiente de resistividade térmica, que para alguns elementos, inicialmente a temperatura ambiente comporta-se sendo linha reta, mas à medida que aumenta essa temperatura, a sua resistividade deixa de comportar-se como uma linha reta apresenta um comportamento diferente, e esse comportamento, o importante é que se tem um comportamento linear, caracteriza-se mediante a lei de Ohm, principalmente. Nesse caso, há aplicações práticas para mesurar a temperatura, pois nessa situação, se a resistividade elétrica Torna-se variável com relação à temperatura, esse fator influenciaria a condução de corrente elétrica que sai e que está presente nesse circuito elétrico, que sai dessa pequena pilha, que é a fonte de energia, e, portanto, mediante uma calibração inicial, poder-se determinar qual será a temperatura do paciente não fazendo processos mecânicos de dilatação de mercúrio mas se mesurando indiretamente através da mudança de corrente elétrica ou através da mudança da resistividade elétrica que depende da temperatura para aquilo começamos com o exercício número 2 que se diz que por um fio de cobre de comprimento em 10 metros o I de diâmetro 1 um milímetro passa uma corrente elétrica de 100 mA. Sabendo que a resistividade elétrica do material, nesse caso, o cobre, é de 1,72 vezes 10 a menos 8 ohms vezes metro, determinar a densidade de cobre, de, perdão, a densidade de corrente elétrica e sua resistência elétrica e a diferença de potencial elétrico ao qual foi submetido. Nesse caso, a densidade de corrente elétrica ou seja, a corrente elétrica que passa pelo material por unidade de área expressa mediante o símbolo, ou algebraicamente, mediante a letra J, será a razão entre a corrente elétrica pela área do próprio material. Nesse caso, a área conhecendo o diâmetro de 1 um milímetro será a metade do próprio diâmetro, ou seja, o raio. Nessa situação, π vezes a metade do diâmetro, a segunda potência, e conhecendo a corrente elétrica, implicará que, na hora de substituir os valores, a densidade de corrente elétrica seja 1,27 vezes 10 a quinta potência, amperes por metro. Já tendo conhecida a densidade de corrente elétrica, poder-se determinar a resistência elétrica, pois conhece-se que está feito o material de cobre. Que tem um comprimento de 10 metros e que tem uma área que foi calculada anteriormente ou expressa mediante a metade do diâmetro. Quando substituem-se ou se os valores, algumas unidades poderão ser vistas, que aniquilarão-se. Nesse caso, o metro vezes metro, metro à segunda potência, dividido por unidades de comprimento, metros à segunda potência, no denominador. Portanto, simplifiquem-se e a resistência se expressa em ohms. A resistência do próprio fio de cobre é de 0,22 ohms, pequena mas mensurável. A diferença de potencial elétrico aplicado será associada ou poder-se determinar mediante a lei de Ohm, onde a diferença de potencial elétrico presente nos terminais desse fio condutor está associada com a corrente elétrica que o transpassa e a sua resistência elétrica. Nesse caso, uma corrente elétrica de 1 um mA, ou, ou seja, de 100 mA, ou seja, de 0,1 amperes. Conhecendo a sua resistência, implicará que a diferença de potencial elétrico para que essa corrente elétrica exista dentro desse fio condutor dessa resistência seja de 2,2 vezes 10 a potência menos 2 volts muito pequena, mas ainda assim mensurável. Por outro lado, se me faço entender com esse exercício, esse exercício, o exercício 3 diz que um fio de alumínio de comprimento L e um fio de cobre de comprimento L do mesmo comprimento apresentam exatamente a mesma resistência elétrica, mas são materiais diferentes, elementos químicos diferentes, alumínio e cobre. Sabendo que a resistividade elétrica são para o alumínio esse valor e para o cobre esse valor, respectivamente, determinar a razão entre os, o raio dos fios ou entre os raios do fio. Nesse caso, o fio feito de alumínio, representado com a cor azul, e o cobre com essa cor alaranjada. Implicando que para o alumínio, a sua resistência ser equivalente à resistência do cobre, expressa-se mediante a sua resistividade, o comprimento e a área do próprio elemento, o fio, composto por alumínio, igual para o cobre, a resistividade do cobre, o comprimento L e a área desse fio de cobre. Algumas informações poderão ser simplificadas, como por exemplo, visualmente, o comprimento, independente do resultado. Implicando que seja independente do comprimento L, pois ambos têm o mesmo comprimento, igual com o número π. Poderá ser simplificado, mostrando que a razão entre os tamanhos, ou seja, entre os raios que caracterizam esses fios condutores, a razão mas a segunda potência, expressa semelhante à razão entre as suas resistividades elétricas, implicando que a razão do, com, do raio do cobre do fio de cobre em relação ao fio de alumínio expressa-se mediante a raiz quadrada da razão entre as resistividades elétricas que quando substituem-se os valores eliminam-se as unidades e portanto obtém-se um número 0,78 mas que significa esse número fisicamente significa que com base a essa razão equivalente a 0,78, implica que o raio do cobre, ou do fio de cobre, seja 0,78 vezes o raio feito de um fio de alumínio, do mesmo comprimento e da mesma resistência elétrica. Implicando também que o tamanho do cobre seja um 78% do valor do tamanho equivalente de um elemento ou de um elemento resistivo composto por alumínio. Isso implica que haja menos gasto de material quando o mat ou o material usado ou menos gasto de eh, manutenção, perdão, de material de construção para esse fio condutor quando está composto por um elemento que seja um bom Condutor, uma boa condutividade ou uma baixa resistividade elétrica. E como o cobre tem uma baixa resistividade elétrica em relação ao alumínio, o cobre é esse valor e o alumínio é esse valor implicará que consuma-se menos material para construir um elemento com a mesma resistência. Se me fácil entender, finalizamos a aula de hoje. Nos vemos numa próxima.